Olá, queridos, e muito bem-vindos ao novo vídeo de Joga comigo. Olha só, hoje eu estou de novo com o Dr Dentista, o paciente do Dr Dentista, e vou fazer uma operação bem forte nele hoje. Bom, eu também estou aqui com a caneta 3D, é aquela caneta que faz desenhos 3D, não sei se vocês já viram, aqui no canal mesmo nós já mostramos fazendo algum desenho desse tipo, e hoje eu vou fazer então uma operação no dente dele com essa caneta. Eu vou fazer bem rapidinho e depois eu volto para mostrar para vocês como ficou então o dente dele depois dessa operação, ok, pessoal? Eu espero que vocês gostem, então deixe seu like, seu curtir. Bom, pessoal, olha só então todo esse trabalho que eu tive para fazer o dente do paciente do Dr Dentista. Vocês podem ver que aqui embaixo ele está usando o aparelho. Os dentes aqui de cima eu tive que completar com algumas massinhas, pois estavam com buracos.
E aí eu usei essa massinha da caneta 3D. Vamos ver se agora já está bom o dente dele. Aqui atrás está tudo certo, olha. Eu coloquei essa proteção extra nos dentes dele agora, com essa caneta 3D. Então eu fiz uma capa para os dentes dele e fiz, olha, esse aparelho que vai grudar todos os dentes juntos. Assim ele não vai mais ter essa coisa de ficar perdendo o dente toda hora, vai poder mastigar em paz. Aqui atrás, olha, tem uma pequena rachadura. Talvez na próxima consulta nós vamos ter que arrumar isso daí, hein, paciente? Os dentes de cima parece que também ficaram bons, olha. Como eles já estavam melhores um pouquinho, eu não mexi muito. Mas eu tenho a impressão de que esse aqui vai cair, hein? Esses outros aqui que estavam com cáries eu preenchi também com a caneta 3D. E vamos ver se vai segurar e você não vai ficar com cárie, ok? Então escove bem os dentes. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa experiência de ter feito os dentes do paciente com a caneta 3D. Se vocês gostaram, deixem seu like, seu curtir, se inscrevam no canal e digam pra mim o que vocês acharam nos comentários. Até o próximo vídeo. Tchau!